Foi esse o clima na última sexta-feira para o lançamento do uniforme 3 do Esporte Clube do Recife na casa do Ariano Suassuna, em sua homenagem. Uma festa que contou com vários rubro-negros, com a loja do esporte. E as cores vermelha e preta foram os destaques da sexta-feira. E a grande curiosidade da noite, o VP de marketing Eduardo Arruda respondeu. Alessandro, é normal a gente ter pensado nessa taça, tá? A gente queria fazer ela, inclusive, desde os primeiros anos de gestão, até antes dessa ideia da camisa surgir. Natural que agora, com a camisa, com essa aproximação com a família, a gente quer trazer o evento de volta e eu acho que a gente vai tentar trabalhar nisso, tá? A gente já tem um projeto, já tem um setor andando. É, o torcida gostava, a gente do marketing sabe que é muito importante fazer uma pré-temporada, fazer um evento que a torcida sempre abraçou. Então, assim, eu não quero prometer ainda pro torcedor tá cedo, mas a gente vai sim trabalhar pela volta da Ariano Suassuna ano que vem. É uma taça que eu acho que foi um modelo que deu certo, foi interrompido, mas eu acho que agora a gente está com condições boas para fazer o retorno desse evento. A gente já pediu aí parceria para nossos parceiros, patrocinadores, eles a viabilizar isso de novo. Então a questão realmente é viabilizar o evento, mas o interesse é total. Felicidade é torcer pelo esporte!